Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai testar um software novo novamente. Vai ser o SimuID, um simulador para circuitos eletrônicos bem bacana. A gente poder trabalhar com Arduino de uma forma um pouquinho diferente, uma opção. Eu digito SimuID aqui no Google. Vamos ali no site oficial, beleza? Essa aqui é a página dele. Vamos ali em Downloads para baixar o nosso programa. Eles vão enviar uma mensagem para o seu e-mail. Você tem que deixar o seu e-mail. Lá você clica e baixa. Belezinha? Aqui é gratuito. Eu já tenho o meu aqui, então vamos testar. Aqui na pastinha, só clicar em executar. Não é instalado. O painel principal dele é esse. Bem bacana. Tem ali várias opções. Medidores, fontes, interruptores, passivos, ativos. A saída, que são as lâmpadas, motores, microcontroladores. Tem várias opções aqui. A gente tem um AVR, no caso aqui o Atini, o Atmega. Temos os microcontroladores PIC 10, 12, 16F. Belezinha? Várias opções aí. Joia! Ainda na aba dos microcontroladores, a gente tem a opção de buscar o Arduino direto. Só vir aqui. Arduino, tem várias opções também, temos um Uno, um Mega, um Nano, do M9. Vamos utilizar o Uno aqui, que é o nosso conhecido, belezinha? Tá ele aí na nossa área de trabalho. Vamos pegar um display, vamos colocar o mesmo código dos olhos que se movem. Vou vir aqui em saídas, LEDs, e eu vou pegar o módulo MAX7219. É 72XX. Bom, esse aqui ele é um pouco maior. Vamos tentar usar ele aí. Lembrando a configuração, que é o clock. SCK. CS. E o data in. Belezinha? A 5, a 4 e a 3. Eu vou virar ele aqui para ele ficar mais centralizado. Beleza? Joinha. Bom, esse é o nosso hardware, né? Só isso. Agora a gente vai no nosso sketch do Arduino. Sketch do nosso projeto. Executar ele aqui. Joia. Tá ele aqui, completo. Que a gente fez no tutorial passado. Vamos executar. E uma diferença aqui, eu vou vir nessa opção Sketch e vou exportar binário, beleza? Exportar binário compilado. O que vai acontecer? Ele vai gerar um arquivo binário para a gente na mesma pasta onde está o projeto. Aliás, ele vai gerar dois arquivos. A gente vai utilizar esse .exe, belezinha? Joia! Então vamos lá no nosso SimuID. Vamos clicar aqui no Arduino. Vai aparecer essa janelinha, Mega328, e ali em carregar firmware. Joia! Vamos lá na pastinha onde a gente gerou o binário, e é só escolher ele. Ok? Joia! Está carregado. E agora, simplesmente, a gente vai executar, clicando aqui no botãozinho vermelho. Joia! Joia! Funcionando aí a nossa animação. Os olhinhos animados. Bacana. É uma opção aí, se o pessoal achar que os gráficos ficam um pouco melhor, a gente executa aqui. Beleza? Mais para frente a gente vai dar uma pesquisada em todas as funções aí do nosso programa, no decorrer aí dos vídeos do nosso canal. Joinha, vamos fazer algumas alterações aqui. Como ele tem espaço para mais dois displays, eu vou passar no código aqui para 4 itens. Beleza, a gente tem o 0, tem o 1, vamos adicionar mais 2, só copiar aqui e colar, ok, agora 0, 1, 2, 3, belezinha, objeto 1, objeto 2, objeto 3 e 4, joia, está configurado aí. Bom, a nossa ID ela só é 1 ou 0, e eu preciso do 2 e 3, então eu vou ter que tirar ela daqui,
do booleano e vou passar para inteira. Então, agora na saída é inteira. Deixa eu apagar aqui. Beleza, o resto tudo é igual. Aqui no setup a gente vai trocar para 4 itens também. Vamos estar configurando os 4 displays. E na hora de chamar os objetos, eu vou ter que chamar os outros também. Aqui vai ser o último, o número 4. Vou copiar os demais, vai ser 1, 2, 3 e o 4 ali. A mesma coisa para os displays. E aqui na função de mover, como eu preciso apagar todos os olhos, vou colocar tudo no laço for. Contar aqui até 4. Trocar o valor aqui por i. E é isso aí. Ah, também vou diminuir a velocidade, está um pouco lento, né? Ao invés de 200, vou passar para 100. E ao invés de 20, vou deixar aqui o tempo com 10. Belezinha? Joia, joia. Então, só testar. Temos que compilar. Temos que atualizar aqui o binário. Ok? Exportar binário compilado. Bacana. Vamos aqui no nosso Arduino. Tem que parar. Buscar. Agora a gente pode usar o recarregar firmware. E vamos testar para ver. Joia, joia. Agora a gente tem os nossos 4 itens, 4 objetos, fazendo os mesmos movimentos, movimentos aleatórios. Bacaninha. O pessoal pode desenhar os objetos diferentes. Vamos fazer isso agora para ver. Bom, eu vou criar movimentos aleatórios independentes para os pares de olhos, só para a gente testar. Aqui eu tenho o Move, vou colocar o Move 1 para ficar diferente. E vou fazer o seguinte. Vai ter uma animação para o 1 e o 2. Vai ser o Move. E para o 3 e 4 vai ser o Move 1. Belezinha. Joia. Vou trocar também o desenho de um par de olhos. Colocar aqui para zero, colocar aqui para zero. Só um detalhe, né? Vamos testar agora para a gente ver. Belezinha. Compilar, atualizar o binário. Ah, sim, aqui é Move 1 também. Compilar de novo. Atualizar o firmware. Atualizar o binário de novo. Joinha. Recarregar ele aqui. E vamos testar. Bacaninha, ó. Fazendo movimentos aleatórios independentes a cada par. E ali eu fiz um desenho um pouquinho diferente. Belezinha? Bacana, hein? É isso aí. Vamos mudar mais? Eu vou acionar um LED aqui toda vez que ele fizer um movimento. Vou utilizar o pino 13, deixar só o pino mesmo, como saída. E aqui vai ser o seguinte, toda vez que o movimento for atualizado, ele vai acender o LED, vai fazer ele piscar, né? Pino 13, o resultado da função é booleano, é 0 ou 1. Ok. Exportar binário e vamos fazer um teste. Joinha, ó, ele já vem com o LED padrão que vem no Arduino original. Bacana? É isso aí. Bom, agora eu vou separar os olhos aqui. Vou deixar um. Vai ser o primeiro e o terceiro. Vou apagar aqui o segundo. Vou apagar aqui o terceiro, o quarto. Joia. Usar só um move. E vou remover aqui o display também. Belezinha?
Vamos testar para a gente ver. Joia, joia. Bacana. Só que ficou um animado de um jeito e o outro sem o um pontinho. Ficou legal. Vamos fazer diferente. Vou mudar aqui o formato. Vou brincar aí, né? Deixar o formato do olho quadrado. Fazer só uma bolinha no centro. Uma bolinha quadrada. A bolinha do Kiko. E vamos testar. Recarregar. Joia, joia. Ficou meio estranho, né? É isso aí, galera. Funcionou aí nosso programa. Conversão simples. Mais pra frente a gente vai aprender aí a mexer com esse programa com mais opções. Talvez eu coloque o Tetris aqui também para testar. Deixa eu mudar aqui o formato dos olhos novamente. Deixar eles arredondados, que fica mais legal. Arredondados daquele jeito, né? Vou testar pra gente ver novamente. Carregar o binário. Exportar. E testar. Bacaninha. É isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Vou deixar o link na descrição do oficial e do que eu baixei, se o pessoal quiser baixar direto. Beleza? Inscrevam-se aí no nosso canal e até a próxima. Comentem aí o que achou do programa e do nosso vídeo. Valeu!